Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dell Precision. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dell Precision faz um barulho estranho. Este é um sintoma comum que pode indicar problemas com o ventilador ou acumulação de poeira no interior do dispositivo. Se não resolveres a tempo, podes danificar outros componentes ou até mesmo comprometer o funcionamento do teu computador. Para realizar esta reparação, precisas de algumas ferramentas básicas, como uma chave de fendas, uma pinça, um aspirador de pó ou uma lata de ar comprimido, e uma superfície limpa para trabalhar. Para começar, desliga o teu Dell Precision e desconecta todos os cabos. Usa a chave de fendas para remover os parafusos que seguram a tampa traseira. Vai com cuidado para não perder nenhum parafuso. Levanta a tampa suavemente, usando uma pinça se necessário. Uma vez aberta, localiza o ventilador, que é normalmente o componente que causa o barulho. Inspeciona-o para ver se está sujo ou se há algo bloqueando as lâminas. Se estiver sujo, usa o aspirador de pó ou a lata de ar comprimido para limpar. Se o ventilador estiver danificado, precisas de o substituir. Para isso, desconecta os cabos que vão para o ventilador e remove os parafusos que o seguram. Lembra-te de anotar a posição dos cabos para a instalação do novo ventilador. Retira o ventilador com cuidado, evitando danificar os componentes próximos. Após substituir o ventilador, coloca tudo de volta na ordem inversa. Aperta os parafusos com firmeza, mas não exagere na força para não danificar as roscas. Quando terminares, coloca a tampa traseira e aperta os parafusos novamente. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante manter o teu Dell Precision limpo e livre de poeira. Podes fazer limpeza regular do interior do equipamento a cada 6 meses e garantir que o ventilador funcione corretamente. Se ouviste barulhos estranhos, é sempre melhor agir rapidamente para evitar danos maiores. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.